Bom dia, pessoal. Bom dia. Estamos aí para mais um vídeo, pessoal, do canal do Senhor Pereira, pessoal. Não esqueçam. E hoje, pessoal, vamos falar de um assunto, pessoal. Um assunto que muita gente desconhece. Pessoal, é coisa séria. É o bruxismo, pessoal. Ah, mas o que é bruxismo? Bruxismo, pessoal, é causado pelo estresse, ansiedade muito forte. E muitas das vezes, pessoal, a pessoa tem, mas nem sabe que tem. Entendeu, pessoal? Geralmente, a pessoa só vai ficar sabendo dos males que ele causa quando a pessoa vai ao dentista. Por quê? Porque quais são os maiores males que eles causam, que o bruxismo causa? Bruxismo, pessoal, a pessoa, ela durante a noite, quando ela está dormindo, em casos extremos até durante o dia mesmo, mas geralmente é quando a pessoa está no seu subconsciente ali, descansando. A pessoa esfrega um dente no outro, pessoal. Ela vai danificando o esmalte do dente. E muitas das vezes a pessoa ela começa a sentir dores nos dentes, sensibilidades muito fortes, e aí a pessoa procura o dentista. Mas geralmente quando a pessoa vai no dentista, já está um pouquinho avançado esse bruxismo, entendeu, pessoal? Então fiquem atentos. Aí o que acontece, pessoal? Com o passar do tempo, que o dente vai se esfregando no outro, apertando um outro, vai criando, o esmalte vai saindo, pessoal. E aí onde a cárie entra, e provavelmente, nos casos mais extremos, a pessoa tem que fazer canal em todos os dentes, pessoal, ou até mesmo perde os dentes todos da boca. Pessoal, por que eu estou falando desse assunto? Porque eu sou portador de bruxismo, pessoal. Eu, nunca imaginei, mas que é uma coisa grave, uma coisa séria. Ah, mas tem tratamento? Tem, pessoal, tem tratamento. O bruxismo, pessoal, ele vai do estresse do dia a dia, ansiedade muito extrema. Tem várias coisas que podem causar, pessoal, principalmente a falta de sono também, entendeu? Estresse, a modo de dizer, como a minha dentista me falou, se você engole muito sapo, você leva muito desaforo para casa. Então tem vários e vários, né, coisas que podem ocasionar bruxismo, pessoal. Ah, e qual que é o tratamento? O tratamento, pessoal, é simples. Ou você vai procurar um dentista e ele vai aí moldar, fazer um molde aí da sua boca, sabe? E fazer uma proteção de silicone para os seus dentes, né? Às vezes na parte de cima, às vezes na parte de baixo. Tem que ver qual que está danificado mais. E aí, pessoal, o que acontece? Você vai começar a usar durante as suas horas de sono, à noite, ou se você dorme durante o dia também, durante o dia, usar com frequência para parar e não danificar mais seus dentes. E, pessoal, não leva na brincadeira não, porque eu achei que não era nada demais. Depois que eu fui ao dentista e ela falou a primeira vez, eu não dei nem bola. E aí a segunda vez que eu precisei retornar no dentista, eu já precisei fazer canal em um dos dentes. E aí, pessoal, se você ir deixando, cada vez vai ficando mais e mais pior. Tem gente que perde os dentes todos da boca. Isso é uma coisa muito séria. Então, pessoal, e tem outra forma também, né? Para aquelas pessoas que não têm dinheiro para pagar dentista e tal, tem essas plaquinhas que até eu cheguei a comprar na Amazon. E que elas são baratinhas, são moldes que você vai moldar conforme a sua boca aí. Elas são simples, geralmente elas vêm duas, quatro.
Pessoal, isso aqui não é para você ficar pro resto da vida também não. Isso aqui é 6 meses, conforme você vai usando aí, ela vai desgastando, você tem que trocar. E você vai moldar conforme a sua boca. Ela vem, né, siliconinho e tal, você vai pôr na boca e vai moldar conforme o seu formato dos dentes. E aí, com o passar do tempo, você tem que comprar outra. Mas elas são super baratas, você encontra lá. Eu vou deixar um link aí na descrição do vídeo. Quem, quem achar, eu recomendo. Eu estou usando, eu recomendo. E outra coisa, pessoal, o bruxismo, muita gente leva na brincadeira, mas é uma coisa muito séria, porque, querendo ou não, pessoal, a gente tem que cuidar tanto da nossa saúde, né, quanto da estética e os dentes, né, pessoal, que é uma coisa muito séria, né, o sorriso da gente quando a gente chega num lugar é muito importante, pessoal. E como o meu canal é voltado para uma qualidade de vida melhor, pessoal, eu recomendo que vocês aí, né, procurem, tratem dos seus dentes. Vocês aí que também acham que podem ter esse tipo de problema, que é um problema grave, né? O bruxismo, o nome já fala, né? É como se fosse uma bruxaria, né? Mas não é, pessoal, é uma coisa séria. E é isso aí, pessoal. Hoje eu vim fazer esse vídeo só para falar a respeito disso, que é um assunto importante. E eu agradeço, pessoal. Se curtam o canal, compartilhem, assistam próximos vídeos e por uma qualidade de vida melhor. Falou, pessoal? Tchau, fiquem com Deus. Agradeço.